Toca junto no Brasil. Essa vaga é nossa, foi a frase que a gente mais falou. Foi um lema, né, acho que desse time. Desde quando a primeira vez que a gente falou essa vaga é nossa, a gente agarrou, tomou posse, né, virou um meme até na nossa seleção. E foi muito legal, porque a gente acreditou muito nisso. Tudo que a gente jogava pro universo, a gente agarrava com todas as forças e que nossa palavra tem muito poder e isso fez com que as coisas se tornassem mais fáceis, mais seguras, com mais confiança. Essa frase, ela é como se fosse um bordão que virou um mantra e no final ele virou uma oração. Esse campeonato ter sido aqui no Brasil foi, assim, muito legal. Mas viver essa experiência, né, Olimpíadas no Rio de Janeiro, no nosso país, esse classificatório para essa vaga no nosso país, nos trouxe, assim, momentos que nós não vamos esquecer nunca mais. Vai ser, assim, são momentos eternizados. O clima estava ótimo, né, para o nosso primeiro dia de competição. De fato, as meninas estavam muito preparadas, eu digo não só as meninas, mas a equipe como um todo. A energia estava muito positiva, a gente agarrou mesmo essa ideia de a vaga é nossa e a gente vai buscar essa vaga com toda a força possível, com toda a energia. A expectativa era a maior de todas, era entrar e cravar sério. Eu estava muito preparada, muito segura para entrar, desde os treinos daqui de Aracaju, desde quando a gente voltou de Baku, eu já estava muito segura. A gente estava preparada, a gente estava confiante, muito confiante. E mais de tudo, tipo, a gente estava conectada, sintonizada, umas com as outras. A gente quer, a gente pode, a gente vai conseguir. A gente quer, a gente pode, a gente vai conseguir. A gente quer, a gente pode, a gente vai conseguir. Tudo posso em Cristo que nos fortalece. Tudo posso em Cristo que nos fortalece. Tudo posso em Cristo que nos fortalece. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Somos eternas vencedoras do imenso amor de Cristo. Somos eternas vencedoras do imenso amor de Cristo. Somos eternas vencedoras do imenso amor de Cristo. Eu me senti super segura, estava segura com todas as ginastas dentro de quadra. Cada uma estava segura com o que tinha na série, confiantes que tudo ia dar certo. E realmente deu tudo certo, graças a Deus. Só que dentro de quadra, quando a gente entrou no treinamento de pódio, eu achei, até que eu comentei com as meninas, que eu estaria um pouquinho mais nervosa. Mas estava tudo sob controle, tudo confortável. A gente entrava dentro de quadra e, tipo, o ambiente estava totalmente favorável pra gente, então era só felicidade mesmo entrar e fazer tudo que a gente já sabia. Seja feita a nossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. A gente trabalhou muito, a gente treinou muito para aquele momento, sabe? Todos os dias a gente vinha pro treino para aquela competição, porque o Panzer era a nossa Olimpíada, sabe? A gente treinou para ali, porque dependendo do resultado, a gente conseguiria a vaga. A gente sabia que a gente ia conseguir, porque a gente treinou muito. Então, chegou a nossa competição-alvo, que a gente dedicou tanto tempo, e a gente estava pronta. A gente estava pronta. Confiantes, com séries boas, colã linda, todo mundo muito unida, então a gente tinha certeza de que daria certo. E alegria. Deus é com vocês. Arrasem. Calma, tranquilidade. Até o final. Orgulho de vocês e confiança. Força, vamos lá. Entra pra brilhar. Deu o melhor de vocês. Entra com calma. Deus é com vocês. Arrasem. Vocês podem tudo. Força.
Deus é o Deus do impossível. Tudo que a gente não conseguir fazer, ele vai fazer por nós. Não tira o olho da bola, até o final. Não arrisca. Gente, calma, tranquilidade. Vocês foram preparados para isso. Já está acostumado com o ambiente. Então, confia no que vocês trabalharam, que vocês treinaram. Então, uma na outra, força, energia, até o final, um de cada vez, com calma, tá? Vai dar tudo certo, vocês já fizeram mil e uma vez. Só fazer mais um. Tudo conjunto, Deus é com você. Calma, irmão. Calma, dá o show. Vamos, meus amores, arrasa. Tava sendo a série da nossa vida, sabe? Tava tudo perfeitinho, tudo certinho. As coisas, parecia que a gente lançava, encaixava assim, no lugar certo, tudo certinho. E elas entraram nessa primeira série e foram muito bem, assim. Elas conseguiram executar a coreografia assim, com maestria mesmo. Elas foram muito bem. Realmente um time ali junto, sabe? E a série tava, cara, impecável, tava linda. Todo mundo falou, nunca vi uma série dessa. Vocês nunca fizeram uma série dessa. E olha que a gente passa série, viu? A gente faz muitas séries pra chegar ali naquele nível. Infelizmente, eu tive uma perda no final, coisa que, tipo, lá atrás e durante todos os outros treinos, eu não tinha errado e era algo, tipo, muito seguro pra mim, muito fácil de fazer. E na hora que eu perdi a bola, eu só pensei, mas por quê? Por que isso aconteceu? E eu só me vinha a imagem na cabeça, de será que agora vai dar certo? Eu nunca deixei de acreditar, porém, me veio essa dúvida. E quando estava acabando, ai meu Deus, aconteceu, né, aquela falha, bem nos últimos segundos da coreografia, foi um susto, mas eu fiquei muito feliz, mesmo assustada, preocupada com o que viria, né, como seria a nota, o que seria, mas eu, ao mesmo tempo, eu estava muito feliz delas terem ido muito bem. E eu me lembro de ter me reportado lá para 2019, no Pan-Americano de 2019 em Lima, quando a gente também executou a série com falha,
E ali a gente acabou perdendo aquele pan e me reportei naquele momento para isso, né? Mas esse pan tinha uma segurança, um gostinho especial, assim, que a gente sabia que tinha condições de no dia seguinte recuperar aquela falha. Eu acho que foi um baque, ao mesmo tempo que aconteceu, a gente sabia que a gente estava sujeito, tá todo mundo sempre sujeito, mas foi um susto porque a gente estava muito bem preparada, a gente treinou muito para isso. A gente vai conseguir. A gente queria muito aquela vaga, a gente treinou muito, a gente estava preparada para o que acontecesse e aconteceu uma falha. Então a gente, mas eu precisava passar, uma precisava passar confiança para outra. Então a gente ficava, não, tá tudo bem, amanhã é outro dia, mas a gente também sabia que amanhã era outro dia e a gente ia ter que fazer muito, muito bem. Quando eu peguei a bola e que eu comecei a repetir, eu acertando e eu falava, eu tentava entender da onde que eu errei, se foi o tempo, se eu lancei errado. E depois eu peguei o vídeo para poder ver e o lançamento estava certo. Era para ter sido daquele jeito, Deus sabe todas as coisas, né? Mas eu parei para analisar e eu falei, tinha que ser daquele jeito e a gente vai agora treinar para acertar, ficar mais seguro e das outras vezes fazer com mais facilidade ainda e mostrar que, tipo, é fácil. E é fácil. Não chore. Não chore. A competição não acabou. Foi ótimo, vocês estavam lindos. Vocês fizeram a série lindas. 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 A gente está orgulhosa de vocês. Eu quero que fique forte. Não chore. Sorria. Sorria. A Jojo, que foi a que perdeu a bola, ficou meio assim e a gente, não acabou, a gente vai lutar até o final, tá todo mundo junto nessa, então respira, calma que amanhã tem mais e a gente vai conseguir. Mas ao mesmo tempo, quando acabou, veio a nota, a gente viu que tava ali no páreo, né? A gente tava 0,150 atrás, isso é muito pouco pra ginástica, então a gente viu que o dia seguinte que ia ser decisivo mesmo, então estava zerado, né? Mesmo com uma bola fora da quadra, finalizando sem uma bola, o nosso conjunto foi tão superior, né? A execução foi tão boa, as dificuldades são mais altas, a gente teve ainda essa diferença somente de 0,150, fez com que a gente mantesse bem motivadas, bem cientes de que estava 0-0 e tudo ia ser decidido no dia seguinte. Eu sei que a gente estava 0,150 atrás. Nessa hora eu saí correndo lá da TVzinha e fui para as meninas que estavam lá no fundo falando, gente, vai dar, coloca roupa de treino, bora treinar, bora fazer o conjunto misto que vai dar. Essa vaga é nossa, continua sendo nossa. Então foi muito emocionante esse primeiro dia, foi tenso e emocionante ao mesmo tempo. A gente vai tirar 5 pontos da Mariana. 5. Amanhã a gente vai tirar 5 pontos a mais. 5. Amanhã a gente vai tirar 5 pontos a mais que ela. Vamos tirar o colão? Olha isso! Debra, te amo, meu bem. Você tá entendendo? Vamos treinar. Ah, meu, veio uma sensação ali, uma chama que não tinha cansaço. Nós demos o nosso 130% dentro de quadra, né, pra ser a melhor série possível. Tava cansada, tava exausta, né, de ter dado tão melhor, mas, cara, veio uma energia, uma força que só Deus sabe, né, que a gente precisava correr mais ainda atrás pra em busca da nossa vaga. Mas a gente estava tão ali na vontade que a gente tinha que acertar a série do dia seguinte que a Camila estava lá do outro lado com a Bruna ainda, acho que vendo coisa de nota, não sei. E a gente mesmo tomou essa iniciativa de colocar a roupa de treino, pegar o aparelho e bora fazer um certo de cada coisa que tem na série, porque amanhã tem que ser perfeito. Acima!
Na verdade, dormir nesse Pan-Americano foi a coisa que eu menos fiz. Né? A gente estudava diariamente as séries, assim, então a série do treino da manhã, a gente já vinha no ônibus ali vendo, assistindo, corrigindo os pequenos, os micros detalhes, porque a gente de fato queria que fosse perfeito. E a ordem era, só não pode cair aparelho no chão. Então a gente veio trabalhando isso ao longo do processo e no último dia e depois do primeiro dia que teve aquela pequena falha no final da série, e isso foi intensificado, foi mais intensificado para todas as atletas. Gente, só não pode o aparelho ir ao solo, não pode cair. Bom, eu sempre dormi tranquila, nunca tive problema de falta de sono, assim, mas eu tenho muitos sonhos. Alguns sonhos me revelam muitas coisas do que eu estou vivendo e dessa vez assim, foi muito legal que desde o dia que eu pisei no Rio de Janeiro eu sonhei com meu pai. Ai, não queria nem chorar, mas... Então, desde quando eu pisei no Rio de Janeiro, na primeira noite eu já sonhei com ele. E aquilo já me deu uma certa tranquilidade. Me deu assim uma confiança, uma paz que estava tudo certo, que estava tudo no caminho certo e graças a isso acho que eu consegui levar a equipe, o nosso time assim, a essa conquista. Quando a gente acordou pro próximo dia, eu acho que a ficha ainda não tinha caído, mas tinha acontecido uma falha. Então a gente foi treinar de manhã, treinou bem, se arrumou, foi pra competição, assim, focada, sabe? Eu pelo menos tentava não pensar muito no que tinha acontecido, e nem no que poderia vir a acontecer. Eu só pensava que a gente vai atrás dessa vaga, a gente quer muito essa vaga e... Então é só fazer o que a gente já sabe fazer, que é treinar, competir do jeito que a gente treina. Então, segundo dia, logo que acabou o primeiro dia, a gente estava com aquela sensação de sangue no olho, assim, de estar com muita energia, de querer muito fazer. No outro dia, a gente teve que controlar um pouco, porque querendo ou não pode acabar atrapalhando, a gente tem que manter o que a gente treinou, tinha que fazer o que a gente treinou. No segundo dia eu tava um pouco mais nervosa. Eu tentei não mostrar isso, até porque eu aprendi desde sempre que é com medo, vai com medo mesmo, tá nervosa, vai com nervoso mesmo. Então eu tentei não mostrar, mas por dentro, antes de entrar na quadra, meu coração tava tu. Porque querendo ou não, era o dia, né? Olhe na parede.
tudo. Deus é Deus do impossível. E a gente pode, a gente creu, a gente trabalhou, a gente orou e a gente confiou. Está nas suas mãos, meu pai. Um, dois, três. Brasil! Eu posso, eu quero, eu consigo. Todo mundo. Assim, querendo ou não, tinha uma pressão, né, em cima da gente, a gente tinha que acertar, era nossa obrigação acertar, então acaba dando um nervosismo, mas a gente está acostumada com isso de certa maneira, né, porque toda competição é assim, a gente sempre quer mostrar o nosso melhor. Eu vou falar bem a verdade, foram sensações totalmente diferentes pra mim. No primeiro dia eu entrei com a sensação, era a estreia, mas ao mesmo tempo não tinha acontecido nada ainda. E no outro dia já, a gente já tinha estreado, a gente sabia que a gente podia, a gente não tava numa diferença, tipo, o nosso rival, o México, não tava muito acima da gente, mas a gente tava em segundo lugar, então foram sensações diferentes. E sim, a gente tava na cabeça que a gente não podia derrubar aparelho. Nesse código da ginástica, esse código atual, a gente tá lançando o tempo todo aparelho, nem para na nossa mão direito. Então, a gente foi com esse foco. A gente vai lançar, todo mundo vai tentar lançar certo, mas a gente vai dar tudo para recuperar. E a gente deu tudo para recuperar, a gente deu sangue. Que a gente fazia não era um equilíbrio, não era uma troca, e sim a vaga olímpica que a gente estava atrás em busca de conquistar. E precisava pegar o aparelho, então o nosso objetivo era sempre, fez ali, meu, mas pega o aparelho, pega o aparelho. Então acho que isso veio confortando um pouco mais nossos corações, porque ali atrás a gente conseguia pegar e conseguia passar confiança uma para as outras. Pega o aparelho, pega o aparelho. E foi isso que elas fizeram com bastante maestria.
apresentação do Conjunto do Brasil. Bom, elas levaram bem ao pé da letra, né? Eu falei, olha, façam tudo, só não deixa o aparelho cair. E foi assim, né? Vários momentos foram imprecisos, mas elas não deixaram o aparelho cair. E aquele segundo, até quando a Gabriele recupera o aparelho, né? O último, a música acaba ali. E elas finalizaram a série sem derrubar nenhum aparelho, sem grandes erros. E foi muito legal, foi muito... Nossa, foi um momento muito feliz. Ali a gente já viu que tinha dado certo. As meninas têm um nível técnico muito bom, a gente tem um diferencial no nosso trabalho, né, as coreografias, o artístico, e isso dá para ver quando coloca um país do lado do outro. Acho que esse, até o público entende, e isso é o diferencial do Brasil. Eu só sabia comemorar, eu virei para a arquibancada que estava lá, nossa torcida, nossos médicos, fisioterapeutas, a Nicole, a Vitória, as outras meninas, né, que viajaram com a gente, e eu queria ir lá comemorar com eles, porque todo mundo faz parte, né, da conquista. Então, tem até a hora que eu viro para trás e fico chacoalhando os braços, comemorando, porque é muita felicidade, é um trabalho que envolve muitas pessoas, e quando a gente consegue representar todos bem ali na quadra, nós cinco, a gente fica muito grata e feliz, porque é um trabalho muito grande que envolve muitas pessoas, então é muito gratificante. E aquele momento que a gente senta naquele sofá lá, meu Deus, e fica esperando sair a nota, a gente ficou bem preocupado, porque, né, por conta das imprecisões, mas a gente estava preparado para tudo. Foram alguns minutos mais tensos ainda, acabou a apresentação, a gente estava feliz, a gente gravou a série, mas a gente viu que o México ia entrar com recurso, daí a Camila e a Bruna agoniadas, correndo atrás de telefone, sem saber, pede ou não pede recurso, assina ou não assina o papel, o México entrou ou não entrou, a nota subiu, subiu quanto, e aí, assim, foi uma agonia total depois que a gente saiu de quadra, todo mundo, a gente não sabia o que fazer. Rápido. Teve uma correria ali por trás das cortinas, uma afobação, porque eu fiquei procurando meu celular para fazer as contas, para me comunicar, né, para ver que tinha árbitros que estavam assistindo, que poderia também dar opinião, treinadores ali, nossa, foi um momento de tensão, assim. Aí começaram a correr, eu sabia que não ia dar tempo, aí eu saí correndo na pauleira para conseguir pegar o celular, aí eu peguei o celular, eu voltei, eu entreguei para ela. Então a gente só sabia ali pedir para que fosse feita a vontade de Deus, porque a gente sabia que os planos dele iam ser perfeitos para a gente. A nossa parte a gente tinha feito, era só esperar o resultado.
Então a gente se juntou ali, provavelmente a gente fez uma oração, já agradecendo pela apresentação e pedindo para que fosse feita a vontade dele. Se fosse para ser nosso, ia ser nosso. A gente tinha essa certeza desde o começo. Se entrar, fizer. É de vocês, gente. Fizemos umas contas, foi um momento bem tenso, assim, todo mundo olhava para mim, para a Bruna. A gente só tem um minuto, né, depois que sai a nota para decidir se entra ou não, mas ao mesmo tempo a gente sabia que tinha sido impreciso. Gente, fala, fala alguma coisa. Fala. Não vai, gente. Não, é, mas deu bastante. Não tem como. Hoje foi um ponto de diferença. Vamos analisar se a gente entrar no D3. Sim. Não passou, gente. Não passou. Não passou. Não passou. Não, gente. Não, gente, não, não, não México não. É, deve estar diminuindo. Depois que saiu a nota, meu Deus, foi muita emoção, foi muita alegria, muita gratidão. Foi assim, inexplicável. Saiu um peso total, sabe? Que todos esses anos, todos esses meses treinando, todos esses dias pra vaga olímpica, foi ali naquele dia, foi tipo, missão cumprida, missão dada, missão cumprida. Merece muito isso tudo que a gente tá passando, porque a gente treinou, a gente passou por muita coisa e a gente conseguiu superar todos os obstáculos com humildade, sem passar por cima de ninguém, todo mundo junto. Então, aquele momento ali que tava só a gente, foi totalmente nos bastidores, foi, eu acho que eu nunca vou esquecer, todo mundo feliz, todo mundo chorando, os fisioterapeutas, os médicos, todo mundo acabando de chorar, foi incrível. E eu vou colocar esse papel num quadrinho assim que a gente retornar dos Jogos Olímpicos, porque tá lá tudo anotado e eu lembro que não podia amassar o papel com o maior cuidado com o papel. E aí no momento que a Camila, gente, a campeão, a primeira coisa que foi pro espaço foi o papel, tá aí abraçando todo mundo, atendendo ligação. E esse papel tá todo amassado, guardadinho, mas ele tá guardado na minha caixinha de joias, como uma joia. Meio difícil de acreditar, assim, que a gente realmente tinha conquistado depois de tudo que a gente passou, do ano difícil que a gente passou, da gente ter várias de nós ter pego Covid, da gente não ter ido para a nossa primeira Copa do Mundo. A gente passou por muita coisa, só nós sabemos. E ter conseguido isso pra gente é só gratidão mesmo, só orgulho. É nossa, mega nossa! Cara! Nossa, não. A sensação inexplicável de realmente dever cumprido, de tudo valeu a pena. Essa vaga também é sua, meu amor! Santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que têm ofendido. E não nos deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Um, dois, três, bem alto, Brasil. Um, dois, três e... Brasil! Era um sentimento, assim, muito bom, assim, porque eu sabia que elas iam conseguir fazer, elas passavam isso pra gente e a gente tentava passar toda a nossa energia pra elas ali de fora. A gente pulou muito na arquibancada, eu nunca pulei tanto na minha vida igual eu pulei quando elas fizeram aquela série linda. A emoção, o coração a mil lá na arquibancada, torcendo cada segundo, fazendo o que podia pra ajudar, estar perto das meninas, uma sensação incrível e sensação de dever cumprido é o melhor. Assim, mesmo acompanhando de fora, porque não pude estar ali com as meninas na quadra, mas, gente, eu garanto pra vocês que é muito mais tenso ficar assistindo do que fazendo a série. Quase tive um trem no coração vendo aquelas meninas fazerem, e porque a gente sabe todo o esforço, a gente sabe toda a dedicação, tudo que a gente faz pra estar aqui, e é um sonho realmente. É o resultado de muito trabalho, o resultado de uma equipe toda, não só algo pessoal, mas é algo coletivo, foi uma equipe multidisciplinar inteira, várias ginastas trabalhando juntas, dando o máximo para alcançar um único objetivo todos os dias, então foi muito gratificante e isso veio como uma motivação a mais para esse próximo desafio agora. E essa vaga olímpica foi um fruto de cada sementinha que a gente plantou a cada dia de treinamento aqui dentro. Todo mundo participou intensamente, se jogou dentro mesmo dessa meta nossa. E chegou no final, deu tudo certo, deu mais que certo. Foi um arraso ver as cinco meninas competindo dentro, representando todas nós. E foi aí que a gente realmente vê que todo o nosso trabalho vale a pena. E agora, reta final para as Olimpíadas, a gente vai continuar batalhando sempre juntas. Quando elas acabaram aquela série da coreografia do misto, deu aquela suspirada de tipo, nossa, essa vaga com certeza vai para o Brasil. E isso sem dúvida alguma. Eu tô arrepiada, inclusive agora. Arrepiou muito na hora, foi emocionante. The gold medal Pan American Rhythmic Gymnastics Champion 2021. Brasil! Ginastas Maria Eduarda Aracaki. Gabriele Moraes da Silva. Bárbara Vitória Galvão. Giovana Santos da Silva. Beatriz Linhares da Silva. E Débora Medrado Barbosa. Treinadoras Camila Ferezin e Bruna Rosa. Bom, a nossa expectativa para os Jogos Olímpicos, a gente já fez algumas mudanças na coreografia, aumentamos nossa pontuação, definimos, né, as meninas daqui para frente. E agora é trabalhar, treinar cada vez mais motivadas, cada vez mais confiantes de uma boa apresentação. Essa reta final é muito importante, a gente tem uma competição em Israel, que vai fazer parte dessa preparação, né? A gente estava com 6 ginastas, nós vamos agora permanecer com 5 ginastas, né? As 5 melhores preparadas fisicamente, emocionalmente para os Jogos Olímpicos, e a gente quer arrebentar. Nossa meta é entrar na final e na final tudo pode acontecer, né? Acho que é muito importante para o nosso país, para o desenvolvimento da ginástica rítmica, as meninas estar presentes, isso a gente conquistou, essa vaga é nossa, ninguém mais tira.
e chegar lá e fazer bonito e mostrar o nosso trabalho.